Questão, né? Ratou-se diretor executivo Fórum Organização Não-Governamental Timor-Leste, Daniel Santos do Carmo, mas jornalista Cira quarta semana, né? Relaciona a cerimônia funeral com Mate Ben Armindo Borges, né? Maxai a fase disputa entre líder nacional Kaira Lassanan Guzmão e parte Centro Integrado de Gestão Crise. Fontil Husu Basanan Guzmão, o governo a resolve o Ulung Malirim, no Fuambot, o Dinuné, bela garante estabilidade nacional. O suba parte sira ne be involve i ha disputa ida ne lulu kono ba ceremonia funeral ba matibian Armindo Borges atu resolve questa un ceremonia funeral ne ho ulun malirin no fuan bod ho di nune bele opter ka solusau ne be dia ba parte hutu hutu lulu parte governo no mos parte familia Nebe hetan apoio o sitania líder nacional, Anesan Mombot, Sanana Guzmão. Segundo, husuba parte do governo, liliu Ministério da Saúde, pode simplificar SOP, com regras operacionais, husi Organização Mundial da Saúde Union, ba cerimônia funeral, ba matibian Armindo Borges, Nebe Anesan considerado tuir laboratorium ka tak infetado COVID-19. Tuir hai tradisaun, consideramos tradisaun Timor-Leste nian, mai be continua atu respeita ba protocolo saúde nian. Paciente Armindo Borges akuti isi Hospital Nasional Guido Valdares ia domingo Loron San Lucing ida fulang marsu ne, tamba moras complicado no acompanha ho COVID-19, dedauk ne mata isin se ia fatin isolamento Veracruz. Napoleon Xavier, Jaime dos Santos, GMN.